Não pare não, viu? Quero ver a resistência, viu? Tá lá em Bete. Bora. Oi. A outra. É. Essa aí, Mário. Essa não aqui, Mário. Aqui, aqui. Aqui. Aí é contra a mão. Tinha 12 anos, 10 anos, por aí. É baixinha, Simone.
Así. Thank you.
Vá só benzer, teus pecados. E pronto.